Ouvintes e telespectadores, estamos aqui com o Antré Paulo, com a equipe de seroto, que está a minha carga toda, e estamos aqui com um reportagem importante, que é uma novidade que só nós vemos durante o ano, uma visita importante, que é a sua santidade, Papa Francisco Nian, mai Timor-Leste. Ouvintes e telespectadores, estamos aqui no ecrã, e estamos aqui com o Antré Paulo, que está aqui com a dada, informação, e estamos aqui com altar no Praça Vaticano que nós temos aqui na dada, construir na manacela. Também é uma categoria um um é que o insira o insa macba tenha cona ba atualização insira, inclui o processo do progresso insira torna e não é bem. Mas agora chega down. Há uma o diretor executivo do Cia de Desenvolvimento Nacional, o Instituto Público, Senhor Rui Lourenço da Costa. Anesamoin, há informações ba itania o vinte no telespectadores. Não é itabela inicia o insa macita bele explicar a ba altar ca praça. e sim uh, o que soluquei uh, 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 é o altar de neve, heta a aprovação que se tem no governo para esta tabela construir uh, altar no monumento hoje uh, uh, no dia fati nesse verão que a celebração sua Santidade de Papa mas tem um rain timor leste nesse né, construção não sei se o ciraré se e a fati e a né nem bem aqui teremos a monumento. Nem ita consagra a ba visita ida né. Ida ita pode ser a regra desenho né, a mim se Praça Vaticano. Praça Vaticano, nem a linha ida nem bem a né cruz. E depois linhas diagonais, nem bem cruz a cruz né? Idaneba neba é, a me uh, gosta de te teves foto idem ne também a tu simboliza ligação idem ne bem mac cliente teves entre uh, idem órgãos de estado ou Santa Creda ou Igreja uh, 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 Liugusi yeah, baseia vai idem ne viar idem ne mac a me hanué a me a desenha idem ne uh, para a homenagem. Homenagem para a Igreja, que contribui para te a luta da libertação. Okay. Uh, nós temos que contribuir para a luta da libertação e nós temos que contribuir para o processo de desenvolvimento e de rainha. O uh, liu, liu agora liga com a responsabilidade atual, mas está. Há cara constrói este um estado. Ida nele há a noemi, pensamento nele há a mim há cara que monumento né. Agora, ita bot se da haré. Mois, kata kuse, orsida, iha iha linhas diagonais nele romã. Ami coloca babadok, ami coloca Mois, caibauco. Ida nea significa né, kata Uh, for sentido duida katai é uma celebração cultural ne bemaka liga ho ita fe religioso dahur bidu haksolok, hananu kahimaromaki ha ida nibemaka, uh, símbolos simbolus ne bemaka karakatu

os órgãos do Estado Unido italiano se ocupam de uma, inclusivamente, ao ser membros cira. o tribunal, o néné órgão toma. o presidente da República, Parlamento Nacional. E tenha órgãos executivo Estado Unido italiano. No mais tribunal, né? Cada deputado cira se ocupam a parte da toma

Sobele acompanha deite usi bispos baleten, então bispo sira mac se ija altar leten, acompanha deite na santo padre, homos uh, cardeais sira, enquanto padre sira, nain lulik sira, balo sei, ija ocupa, ija fatinda ne. Mas ija homos pedido especial, de bem mac sua silência, primeiro ministro, ija rodesei com maia, até tenei a imiquetarra convida mos, madre, uh, feri com a nain rua, de bem Uh, e a canociana, e da Madre Felicidades, e da, ma, e da Madre uh, de Rússia Italiana. Então pronto, a me tenta para ver se a gente consegue com a Madre Rosa, a Madre Superior, a nova, para atender a elas, para depois vê-las ne. Uh, uh, ok, uh, pronto. Um, além de ser a mesma coisa, se tama e a parte de se ser a mesma príncipa, e uh, fazer isso, né? ouçamos uma coisa que ela explica, é Estátua, não é um instrumento sério, mas se pensa não representa é a história, não representa temor, Timor, não é? História, não é Sim. Há uma cara completa, batida a uh, ira fatinda nem e a jovem sanulo recém-jato bem que ralo primeira demonstração a ira sua santidade santo papa joão paulo II se papa mais visita okay. ne do jovens jovem sanulo recém-jato se ira fatinda nem e, e sua santidade papa se ralo se cumprimenta sira se rasouro sira e no mos ira mos fere com a sira ho, como mora a Sira, Lubuquira se representa Roto Roto, Sira se mais turra ou inaba, para depois, quando Sua Santidade Papa Tomai, se lora depois de Missa Roto Tia se cumprimenta, se recebe a Sira, foi a bênção a Sira. Agora, liga ao altar, sim, altar e tabote Sira Haré, Russi e Hané, e aí está, e quando ele ita até que vai e tem caro né, ita tinha Padroeira Imaculada Conceição ita até ne Catalã, Timor Leste consagrada ita tinha Inandaú em Virgem Santíssima Imaculada da Conceição, então nia nia cada um não ma quer né, sei ita sei a tur e né, no mosh ia sorrir quando a o iria ita até que altar, ia neba sei a cruz, sei a cruz nebém a coloca ita altar, então altar o tu o tu sempre, sempre e à cruz, ir à cruz fixo, ir à roixin, e nesse fixo e se permanente, se constrói o bronze e também no ano, uh, dia 20, ou oh, dia 18, toda timorleste espera Timor-Leste. Espero que o processo não lá -es. e Sua Excelência, Primeiro Ministro, seima e né e dia dezoito para tu uns ama que tu beleza coloca uh, cruz ne halololos então é na infetos halololos então é mágica uh, a me nessa e hámos hanoi e hámos hanoi que a coloca virgem santíssima Peregrina de bem a situação difícil lá hoje está talvez não, ainda não se questiona, então nós tem que dar tempo para preparação, mas se a gente coloca na infeta Imaculada Conceição, nós representa o todo, também né, Timor né, é Timor-Leste, é a minha padroeira. Senhor diretor, mais ou menos a construção da edade atinge o 100% do rio e o calendário se, se entrega a essa data? Sim

Uh, sua excelência vice-presidente e comissão organizadora, Sr. Uh, uh, senhor ministro Cabral Hatete, uh, define ona a uh, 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 processo de bênção ba altar irané ira dia 20, dia 20 de agosto, sem bênção ba altar, e o a minha am, uh, ministro, uh, ministro MPE, oficialmente se entrega ba a comissão organizadora a bele tomo conta a tu não é bela, a rua, o serviço selo, a, enfeitas, touto, a rua que nessa preparação em feitas botou todo a rua ana direc então hoje que com a parte altar no praça vaticano mas mesmo os uns a preparação lhe construção a parte então nenhã sará nisiané bem mag maihu tu irsir nenhã deuses se coloca tuir sectores nenhã sim é nesse coloca uh, tuir sectores tuir uh, municípios uh, Uh, municípios diretores simutianas iranianas ni, fatem e hoje oh, em data da sam município Manufai, município kovalima mai teonas iranianas fatem ou ira rohan de ba no mundo há municípios hot, hot, hot municípios sanulo resinghat uh, inclusivamente a região o atauru hot hotos hot, é ira fatem ba ida uh, uh, né peregrino iranê bem mac mai si, rusie estrangeiro então se coloca fatem mas ira se latama ira

E depois tu irias ao Vaticano base e a sacristia. E a Orsileita pode ser ser aí, tu com certeza se vai é visita ao Acsolo que futuro vai tá bom de ser, cá até que e essa é a sacristia, destinado apropriado de ba sua santidade Santo Papa, ira filafale ba a uh, uh, comitiva governo Vaticano nian, uh, deit, que deit nebe maxe o se utiliza. E da Filafali, destinado ao Bispo Sira Deit, nome hoje cardial, Cardeal, cardeal. e destinado ao Padre Sira, clero. Agora, e a que nem, a Bambariú se transforma para Museu da História da Igreja Itané, Igreja Católica, e Timor-Leste. Na história da igreja, a Bambariú também se marre e a Fátima. E tu irás a o é vice-presidente e comissão organizadora, a uh, nebema né, corona mostra orientações do primeiro-ministro, uh, a sua excelência primeiro-ministro, a uh, rusu canta tá, que tinha uh, fato a careta nebema né, corcida, jeep nebema né, corcida, sua santidade o papa utiliza depois de fila ao se aeroporto o okay. assim, né, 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 sei mais que a coloca rené nebe o seik mais o se tem que ser cometen luto tem que halometem -te, para é malabelém mais ato

a cerimônia de, de entrega se uh, a comissão organizadora Pronto. Então, estamos lá lá e isto é um dos ímpar te componentes, há de bem a informação para que mateiros naquela se há turmos fatuca há de bem se represente no órgão estaro há de bem isto se coloca em bem não o insaona ní processo. Oh, ira importante te te bem fatuca seira agora agora a da a missa ela mensagem muda cá, mensagem muda que hoje figura iminente boa rua itenirai ní ano, sua excelência Mambod cairá lá saná no guizmão quando ita culianseita lá na primeira ministra, o presidente da República, ah, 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 doutor José Ramos Horta. E está, ah, coloca em linhas diagonais cruza né, cruz ponta cruz, né. sei destinado para o presidente parlamento nacional ah, ah, destinado e da Celo Ba, tribunal, eh uh, e da Celo que fala o Sir Rohaneba, ba, eh uh, primeiro-ministro, a primeiro-ministro e da Celo Ba, presidente da República. Uh, e fato que a presidência da República e da Celo coloca aí a Rohaneba, é Rohaneba de para depois e da Celo solicita eh uh,

para tal e clara, a sina assina, relembrar relembra o momento, né, a nossa mensagem, que é o tema da visita, que é a tua fé, sai no Itaninha cultura. E não sei colocar, né, mas o fato é que tal e a catedral para depois, ir algum momento, a tua sina. A sina, outro dia, a gente se trans, trans, transporta mais, né? Para depois, velho, instalar a loja e o centro dia. do monumento. Né? Pronto. Então, o diretor está completa na informação, valo e a parte, né? O vice-autor, Pedro pedreiros, ainda não é que estão a conversa muito o diretor executivo o Sr. Emílio, o equipa cerotu neve makosne a muito com a muito momento não representa a vida boa construção o seu no moste praça vaticano nean se usa a baia missa neve se precisa de direta o Sr. Papa Francisco nian a dia de agora ita é importante para todo o lado diek ita prepara a muito com esse momento importante senne também a muito com equipa cerotu neve makalo transmissão irané ao André Paulo Filécais ba studio